máximo na nossa casa em Portugal, Cauã. Ó, O que que tem? marshmallow e fogueira. Lareira. É lareira. Mais tarde nós vamos ali no mercado comprar uma picanha pra fazer o que, Cauã? Comer. Assar na lareira. Assar. É, uai, churrasco. Caraca. Nós é brasileiro, fi. É, assar e comer. Né? Ó. Assar uma picanha aí nessa lareira. Põe ali bem pertinho do fogo e sai. Pra não queimar. Pode Que queimar. top, velho. Olha isso. Olha lá. Cerozinho Ó. e o marshmallow. Na sala, tá? Olha a cozinha. Aqui é a nossa cozinha, ó. Nossa mesa, as coisinhas que a gente comprou Olha aqui já. como ficou. Uma parte e as outras não. Ficou muito bom.